Tem. Cada um, fazer um passeio? Amanhã, melhor preço? Agora 60 mil pra conta.
tipo de lâmpada que é usada também, ó. Não é? Tipo, a lâmpada daquela época era assim mesmo. Que era uma coisa Thank you.
tipo, es como la gente con el chocolate que dice, me voy a poner este chocolate para ti. No, no lo guardas. Hasta que no viene. ¿Puedes comportarme con el colar? Va a ser lindo.